Oi pessoal, meu nome é Fábio. Uns dias atrás eu fiz o Ironman Brasil. Já faz um tempo aí, né? Que estou gravando vários vídeos aí, mas mostrar um pacote de serviços, pacote de fotos e vídeo que eu contratei quando eu fiz a inscrição. Não lembro agora o preço que eu paguei. E o nome do pacote é Finisher Pix, alguma coisa assim. Faz um Pix aí. É, não sei se é brasileiro, se é estrangeiro, não sei, não conheci esse serviço. Sei de outras empresas que fornecem fotos aí na internet. Eu acredito que essa era a única empresa que tinha permissão para fotografar e filmar a chegada ali, o pórtico de chegada, porque eu não achei em nenhuma outra. Também não sei, acredito que dá para contratar depois da prova, mas eu contratei antes, contratei na época da inscrição, mostrar rapidamente algumas fotos. Essa foto aí tá meio escura porque tá vendo escuro o dia, tava prestes a cair uma chuva forte ali, mas é a chegada da natação, tá? Parece que tem movimento, mas são várias fotos aí. Acho que eles ficam tirando em sequência e depois identificam. Essa já tá um pouquinho melhor, né? Eu até acho que coloquei umas fotos dessas no vídeo da prova, aqui na bike, correndo. Tá meio fora de ordem, né? Não sei. Aqui são vários fotógrafos, né? Acho que tem algum critério. As que tiram na sequência ficam agrupadas aí. Aí eu correndo na chuva, correndo a maratona do Ironman, pedalando 180 km. Várias fotos aí, depois eu vejo se eu passo a informação da quantidade de fotos que eles mandaram. É assim, você compra o pacote, todas as fotos que identificam que é você, eles mandam. Então, tem até do dia anterior, né, o bike check-in ali, no sábado, tem que levar a bike, aí a chegada, essa é legal. Deixa eu voltar aqui um pouquinho, rapidão. Essa foto aqui ficou bem legal e eu não coloquei no vídeo, né? Uma recordação bacana. Eu tava filmando ali e filmei esse cara que chegou um pouquinho antes de mim. A gente comemorando ali. Que legal. Várias fotos, dá pra fazer uma animação. Esse aqui é outro cara que chegou depois de mim e ficou fazendo uma dancinha. Legal, chegada. Então, fotos da chegada, acho que só essa empresa mesmo e o carinha dançando ali. Mais fotos de chegada, aqui é no automático, né? Tá nem quadrado. Acabou. Deixa eu ver. E aí eles têm aquele formato que eu acabei de mostrar e tem esses formatos com o resultado, né? Eles fazem uma moldura aqui. São as mesmas fotos, só que com moldura e depois tem um outro formato aqui. Deixa eu passar rapidão. Esse formato aqui que também são as mesmas fotos e um rodapé ali. Com a data e o tempo total de prova. Tem o ano ali. Bacana. É isso. E agora na sequência eu vou mostrar o vídeo que eles me mandaram. A resolução está um pouco mais baixa do que o normal, né? Está 720. Normalmente eu gosto de vídeo pelo menos 1080 aí. Mas está valendo, eu vou deixar na sequência e no final eu finalizo. Still in my heart somewhere.
E é isso. Não sei se você já conhece esse serviço. Vou deixar o que eu tiver de informação na descrição do vídeo. E deixe seus comentários, dúvidas, críticas, sugestões, elogios na área apropriada. Se você já usou, comente aí qual que foi a sua experiência, se você gostou, se você não gostou. Eu achava que ia vir mais foto e mais vídeo, mas tá bom, eu gostei do que eles entregaram. Não vou aqui avaliar preço, se é muito caro, se é muito barato. Achei um pouco caro aí, mas acho que é uma recordação boa. Eles mandam bastante material. E é isso, deixa a sua opinião. Tamo junto, abraço! Falou!